Muriquis e Alto Bela Vista. E a prefeita fala dessa grande festa típica alemã que leva a comunidade, enfim, às suas origens. Evandro, é uma imensa alegria nós estarmos participando do 88º CAP aqui em Alto Bela Vista. É uma festa de uma cultura enorme. Essa cultura vem há muito tempo. E nós, da administração municipal, nós queremos a cada dia valorizar mais essa cultura que é típica alemã. Prefeita, quantos dias de festa aconteceu no município? Oficialmente são 3 dias, mas nós aqui aumentamos já para 7. Na quarta-feira passada, começamos com o CAP estudantil do Sonho Encantado, de Linha Araquara e Volta Grande, as escolas municipais. O amor que eu tenho em você, eu já gostei muitas vezes, até brinquei com o amor. Eu já não quero mais nada. Na quinta-feira, o Colégio Estadual fez a festa. Na sexta-feira de manhã, nós fizemos um café especial para as rainhas, para toda a comissão organizadora do CAP, para a Igreja Evangélica, Católica, Luterana e Centro Comunitário. Também muitos representantes da nossa administração tiveram presentes. No sábado, nós tivemos o baile oficial, com o leilão das bonecas, as nossas rainhas, né? A beleza belavistense sendo representada através das bonecas. No domingo, o CAP de Lua foi maravilhoso. Eu tenho que agradecer todas as empresas que fizeram parte do nosso desfile, todas as pessoas que se engajaram para o desfile acontecer, para esse momento acontecer aqui em Alto Bela Vista. Dann räumen unsere Jungs mal richtig auf. Ja, so muss es sein.
Ontem foi o almoço em família, onde que realmente a gente valorizou o que o nosso pastor Lobeval frisa nos nossos cultos e que é a origem do nosso credo. A gratidão à vida, a fé em Deus e a festa em família, a confraternização. Então o CREP de Alto Bela Vista é em gratidão a Deus pela vida. Então é uma festa maravilhosa. E hoje, para você perceber o nosso CREP da terceira idade, que é fechar com chave de ouro para as pessoas mais experientes do município. Então, para nós, para toda a região, a gente sabe que essa cultura nós não podemos perder e a cada ano nós queremos incentivar mais. Prefeita, há quantos anos acontece essa grande festa em Alto Bela Vista? 88 anos que a Igreja Evangélica iniciou o CREP aqui em Alto Bela Vista. Em 1927, então, pessoas da comunidade evangélica começaram para festejar, na verdade, o aniversário da Igreja Evangélica de Confissão Luterana do Brasil. E depois, agora faz poucos anos, que as outras três entidades se engajaram nessa festa. Porque, como é confraternizar em família, amigos e pessoas que a gente gosta, todos se engajam para essa festa acontecer. Bela Vista, estou aqui com o rei e a rainha da melhor idade. O que representa para o senhor ser o rei dessa grande festa? Representa uma grande coisa, né? Para representar a terceira idade, nos quer pela terceira idade. E a senhora ser escolhida hoje pelo jurado a rainha dessa grande festa? Para mim representa uma grande honra. Porque nós gostamos muito dessa festa de Kerpe, de idoso. Representa uma grande honra. Fiquei muito contente. Aqui ao meu lado, claro, o Fritz e a Frida 2015 do Kerpe Alto Bela Vista. É a cultura alemã viva na comunidade. Representa a cultura alemã de volta da coisa germânica, né, do nosso município. De Alto Bela Vista, estamos com a rainha Débora, que é a soberana dessa grande festa. Como é que foi e é o quebre de Alto Bela Vista? Com certeza, a mais animada de toda a região. E vocês podem ver quanta gente se reúne aqui. E apesar de uma festa que traz danças, comidas, bebidas, é uma festa também que representa a gratidão a Deus pela nossa vida. E o que representa ser rainha dessa festa? Ah, é maravilhoso, é muito bom, é muito gratificante, pois todo mundo tem muito orgulho. E eu tenho muito orgulho de estar representando esse município, que é muito bom para todo mundo.
E a nossa princesa aqui? O que, que representa ser princesa do Quebe de Alto Bela Vista? É muita alegria, porque é uma tradição do nosso município.